Rodinaldo tem uma chácara em Planaltina, a 40 quilômetros de Brasília. Em um hectare, ele planta tomate, berinjela, pimentão e couve. Para irrigar a lavoura, usa uma bomba d'água movida a energia elétrica. Quanto é que você paga de energia para manter a irrigação da tua propriedade aqui? Ah, em torno de 200 a 300, varia a época do ano. Na época chuvosa é mais barato, né? Mas seria uma média de R$ 200, 250. Rodinaldo poderia pagar menos. Uma resolução da Agência Nacional de Energia Elétrica dá desconto de 60% a 90% para quem irriga a lavoura entre 9:30 da noite e 6 horas da manhã. Para conseguir o benefício, o agricultor precisa ter na propriedade um relógio de dupla tarifação, que separa o consumo da irrigação noturna do restante da conta. Ele custa até R$ 1.500. Um projeto do Senado obriga as empresas de energia a fornecer o equipamento sem custo para o produtor rural. Em termos de Brasil como um todo, nós não vemos como um problema, tendo em vista que isso fica diluído no conjunto de consumidores. Agora, alguma distribuidora específica que tenha um percentual de consumidores irrigantes muito grande em relação ao total de consumidores, pode ter algum impacto mais significativo. O Senado oferece à nação, e eu espero que com a mesma velocidade a Câmara vote, para que os agricultores do Brasil recebam esse benefício que lhes é de direito. O Brasil tem mais de 65 milhões de hectares de terras cultivadas. Desse total, menos de 10% contam com sistemas de irrigação. O governo federal quer dobrar a área irrigada e chegar a 14 milhões de hectares até 2030. Para a Federação da Agricultura, CNA, facilitar o acesso aos medidores de energia vai favorecer principalmente os pequenos produtores. Conseguir incorporar a tecnologia da irrigação dentro da propriedade rural, você tem um aumento de produtividade, claro, e de segurança do próprio agricultor. Rodinaldo não tem certeza se vai compensar. Como o desconto só vale para a irrigação durante a noite e a madrugada, o pequeno produtor pode ter um custo a mais. Para você trabalhar à noite, tem que ter se você não tiver um equipamento automático, você teria que ter um funcionário, um micro, pequeno produtor, é difícil pagar. Ele mesmo já faz tudo, às vezes não paga nem funcionário que não consegue, o lucro é pequeno. Só para